A Porto Seguro realizou no dia 30 de março, em São Paulo, uma capacitação para os corretores de seguros da UCS sobre o produto Seguro de Vida. O encontro faz parte da jornada Porto Seguro no TN Vida UCS, que tem o propósito de capacitar e treinar os corretores. Na ocasião, Oscar Buzo, coordenador comercial de vida da Porto, pôde ensinar sobre diversas técnicas de vendas e como superar objeções para conquistar mais clientes. Toda vez que o corretor estiver melhor preparado, estiver melhor formado, quem vai sair ganhando é o consumidor final. Porque o consumidor final vai ser melhor atendido. Esse é o papel e a responsabilidade da UCS. A gente precisa trabalhar muito na educação. Quando a gente olha a história, ela sempre mostra, né, os países mais desenvolvidos, eles apostaram muito em educação. E se a gente quiser fazer o nosso mundo melhor, a gente tem que cada vez mais investir nisso. E essa função de vocês é super importante, que é cada vez mais treinar as pessoas, cada vez mais colocar novos produtos para a gente poder colocar cada vez mais o nosso mercado em um patamar maior. Para nós da Porto Seguro é uma satisfação, uma honra poder estar levando mais educação, técnicas de vendas e conhecimento de produto para você vender mais e melhor. Corretores da UCS, não deixe de participar dos nossos treinamentos. A Porto Seguro tem como privilégio tê-los aqui como parceiros nossos. Agradecemos por participar desse treinamento de seguro de vida com Oscar Buzo, que é muito importante aprender, porque há uma congruência dentro dessa fatalidade do mercado, né? Perda de renda principalmente. Então o seguro de vida vem compensar esse tipo de coisa. E nós estamos fazendo história, principalmente trazendo os nossos amigos e associados para fazer esse curso aqui. E vocês estão de parabéns por nos representar. Oscar Buzo, isso é mais que um treinamento, faz com que a gente venha mudar de patamar, mudar de nível. Dê um show, como sempre. Estamos aqui muito estimulados e teremos outros módulos. Venha você também fazer parte da história da UCS. Com dezenas de corretores participando presencialmente, o evento foi um sucesso e trouxe novas perspectivas para os profissionais, que destacaram a importância da capacitação.